Olá, amantes da música. E aí, galera do baixo. Beleza. Bom, hoje vamos fazer uma levada em lá e em mi. Vamos pegar o mi. O sol sustenido, dedo 3 na quarta casa. E o si, que é a quinta do mi. Então, ó, fica bem legal e bem simples, né, ó. Então vamos fazer um pouco junto, certo? Terceira casa misão, segunda casa lá. Vamos ver esse tempo. Então presta atenção que vamos fazer a mesma coisa na corda lá. Vai lá, ó. Lá é na ré, ó. Quarta, dó, quarta não lá, segunda na ré. Então lá, dó sustenido e mi. A mesma coisa com o Ré. Ó, o Ré. Então, Ré solto. Quarta casa na Ré. Segunda casa na Sol. Então, temos o Ré maior. E depois lá e depois mi, certo? Então esse exercício vai ficar assim. Então vai ficar lá. Duas no lá e duas no mi. Eu vou fazer a base. Certo? Então, dois. Então, vamos dois no lá. E dois no mi. Então vai ficar. Então
Então vamos fazer lá em mi. Eu vou fazer a base e você vem junto com o baixo, né? Tentando me acompanhar. Mas vamos fazer assim, né? Ó. É, dan, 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 Si não, né? Então, me acompanha. Isso aí. Bom estudo, certo? E fique atento aí que amanhã tem o livro sobre as pentas, certo? Para o contrabaixo, para guitarra e para o violão também. No sábado eu vou passar para vocês, certo? Então, aí no decorrer da semana a gente vai conversar e ver, e tirar as dúvidas, né? E já montar já nessa semana os cinco padrões, correto? A gente vai fazer uma estrutura de estudo para passar uma semana, penta, cinco, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, ó. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Cada dia um padrão. Então, eu vou falar na semana que vem. Cada dia eu vou falar sobre um padrão, vou dar alguns exemplos e vamos, né, criar alguma coisa em cima. E, lógico, né, ajudar a entender, né, esse universo da penta, correto? E para contrabaixo, para o violão, para guitarra. Beleza? Então é isso aí. Valeu, obrigado, tamo junto, até a próxima.